Fala galera, tô aqui no BYD Dolphin Mini para poder mostrar para vocês uma coisa que vai solucionar o problema aí na traseira do BYD. Basicamente você tem essa borracha aqui e essa outra pecinha aqui que vocês podem fazer a regulagem. Vocês têm que achar um equilíbrio entre reduzir, né, eliminar o barulho e a tampa do porta-mala fechar aí com certa facilidade. Então depois que vocês fizerem essa regulagem, resolve completamente o problema. Outra dica que eu vou deixar para vocês é do tapete bandeja. Para caso ocorra algum acidente, alguma coisa que derrame algum líquido, alguma coisa no porta-mala, você vai estar aí protegido. Além dele manter também uma estética legal aí no carro. E uma outra dica é o carregador portátil da Tainyu. Esse cara aqui também é muito bom. Tem um vídeo falando sobre aí no canal, vocês podem dar uma olhada. Mas as dicas de hoje aí são essas. Basicamente vai resolver o problema do barulho aí na traseira do BYD Dolphin Mini. Eu vou ficando por aqui, falou, valeu e fui!